para, Praga, de palhaçada. Ai, essa alegria quando a gente chega. Mamãe, deixa eu chorar um negócio. Fala. Se eu engravidar, tu prefere que seja menino ou menina? Eu prefiro que seja mentira. Por favor, pelo amor de Deus, se vier pra vir com a tua cara, Brit, sinceramente, prefiro que eu não venha. Tá? E Geraldo é? Oi? Tá fazendo o que aqui, Geraldo? Tu tinha saído daqui? Você não vai me dar as boas-vindas, meu bem? Não, porque você não é bem-vinda, então não tem boa-vinda pra você, vai pra porra. Ô, mãe, mãe, pega leve. Geraldo, ela voltou pra comunidade pra inaugurar o bonde. Querido, isso daqui tá que tá, ó, de uma influência danada. É, só que você gosta de uma saliência danada que tu roubou meu homem na temporada passada, o Moacir. Você pode fazer bom proveito agora com ele, viu, meu amor? Que eu, nesse momento, eu sou fiscal daqui, ó, do funicular. Você gosta de fiscalizar o funículo dos outros, mas no meu não, meu irmão. Ai, mãe, tu não sabe o dia de amanhã. Vai que um dia a gente precisa andar de graça lá no bonde. No funicular, só com bilhete. Eu andei hoje de bondinho, de coincidência, porque o Crepson no mototáxi está de folga. Querida, eu prefiro muito mais mototáxi, que minha bunda já tá encaixada na garupa dele. Tá bom, mas na hora que ele dá a freada, eu já sinto cutucada do cano de descarga, tá bom? Ele anda com torre de chope. Mãe! Tu tá querendo o quê? Um bondinho ou um boteco? Querida, eu quero um boteco do bom, porque esse boteco também de merda, eu também não quero. Que esse bar do Canarei tá igual o membro do teu pai, ó, despencando. Ah, não tem nada despencando aqui não, tá. Graça. Não tem mesmo. Ah, tá bom. Hallelux, comunidade! Já chegou a Super Xuxa com o Baixo Astral. Ó, quem é o Baixo Astral aqui, ó, palhaço? Mãe, estão comentando que a senhora anda muito amarga. É, eu tô amarga mesmo, porque minha chubaca não chupa um pirulito de verdade há tempos. Ai, credo. Tem doce, doce, doce é, na boca do mel. Sinceramente, eu acho que a senhora está precisando de uma ocupação, mãe. Eu vou ocupar, minha mão. Olha, Maico, tu me deixa. Tá, porque você saiu de casa, você escataram o rumo com teus homens e me deixaram sozinha nessa casa. Menos o Pabro, né, mãe? Acho que o Pabro é era o profile. É, é foragido em português, tá? É, e teu namorado é... O Pará é bandido em português. Mas de onde que o Pará é bandido, mãe? O Pará é um homem de negócios, tá? É um querida. Ele é um empresário, mãe. Ele é um empreendedor, como é. Chamamos. Aham, ele gosta de empreender os negócios dele no teu negócio. É verdade, né, mãe? Eu não te dei e nem darei problema com isso, né? Porque eu não arrumo homem que não presta. Ah, é? Tu não arruma homem que não presta, não. Agora, mulher que não presta... Não, piranha! Estão vindo, sogrinha, credo. Baixo astral pra caramba, brother, respeitando minha esposa, sabe? É, eu tô tão feliz aqui, Pepecó, feliz. Eu só queria um andar mais alto, sabe? Pra ter uma vista mais bonita. Tá vendo? Sabe que tô numa comunidade, né? Que no primeiro andar ou sétimo andar, tua vista vai ser barraco. Tu entende essa mulher? E, gente, na boa, que estava ruim com vocês, está pior sem vocês. Mas eu estou cagando. Senhora. Você tem que pensar que você ainda tem a Chubaquira. Chubaquira vai crescer, querida. Vai ser igual a esses putos aí. Elas crescem, fica igual a esses putos grandes. Porque é muito fofinho. Ah, que fofinha, pequenininha. Quando cresce, que esses putão aí. Olha aqui, ó. Mãe. Não, quero saber. Eu tô até me desapegando da Chubaquira, eu botei ela na creche. Olha, eu não vou ficar ouvindo essa baboseira aqui. Eu vou lá pra trabalhar, que o Chewbacca hoje tá bombando. Valeu, Bruno. As barras foi em pé. Beijo. Cabeleleiros, querida. Okay. Olha aqui, é 1,50 cada foto, tá? Se for máquina de resolução 4K, R$5. Na verdade, o João Emanuel Cordeiro se inspirou em mim pra fazer a Avenida Brasil. Porque a minha Chewbacca é uma avenida que já passou todo o Brasil. Meu Deus. Quer fazer foto dela? Quer fazer? Da Chewbacca? Mãe. Não, ela é lindona, bonitona, um bichechão lindo. Vamos comigo, lá, Nilo? Vambora. Toma vambora. De um golinho. Tá, com licença, que momento de volta. Eu tô amando cada momento. Que isso? Vem, Nilo, vambora. Vambora. Eu, hein, chata. Ô, Graça, eu acho que tem muito lixo aqui dentro dessa casa, olha só. Pois não, pode ir embora. Vai, Nilo. Meu nome não é Nilo, é Moacir. Já falei, é Moacir, meu nome. Ah, então vai pra porra o Nilo e o Moacir. Que loucura, mãe. Tem gente no Brasil inteiro aí fora, tudo fã da novela, louco pra ver a senhora. Aumentou até a clientela do Chewbaccas. Ai, tô nervosa. Como é que eles vão me ver assim? Ai, tem como fazer uma balaiagem, um reflexo no meu cabelo? Mas pra quê, amor? Teu cabelo tá lindo. Não, tô falando desse daqui. Ah. Não, porque eu raspei, aparei tudo, deixei a Chewbacca careca, né? Ah,
Aí agora, no frio, quando esfria, ela fica toda cirzida. Aí eu queria poder botar uma cortininha pra fazer. Que abram suas cortinas. Mãe! Passa mal, vamos ver o que dá pra fazer. Que é, Bri? Cara, tô ficando preocupada já. Tô falando sério. Mãe, a senhora não pode viver no meio de Santo Lixo. E o teu boy lixo, hein? E o teu boy lixo? Mãe, mãe, para. Parou. Cai na real. Meu Deus, você já tá misturando vida real com ficção, mãe! Querida, qual o problema? O problema deu quando eu misturei cachaça com catuaba depois de 9 meses e nasceu tu. Ó, não vou falar mais nada. Não fala nada. Vamos falar de coisa boa, hein, mãe? O Pará tá tão empolgada com o empreendimento, sabe? Deu parabéns que a senhora está fortalecendo a cultura e o turismo do nosso morro. Eu não concordo! Que isso? Que é isso? Não tá fortalecendo isso? Turismo nenhum! Que isso? Está... Está atrapalhando... Meu mototáxi. Não quero luxo, eu não quero lixo. Quero ter saúde pra gozar com o motorista no ponto final. Que isso? Matheus, versículo 7? Não, isso é Rita Lee, minha comadre Rita Lee. Tá bom, querida? Maravilhosa. Abre teu olho. Mãe, eu vou ter que ir atrás dela. O que que me deixa? Não, cara. Não, cara. Vai fazer besteira. Mãe. Só um instante. Mãe! Só um instantinho, que eu quero entender o que tá acontecendo. Esse mau cheiro aqui tá arrasando com a inauguração, gente. Isso aí era tá certa, cara. O lixão roubou a cena. Não, quem roubou a cena foi a mãe Lucinda. O lixão é coadjuvante e você é figuração. Vamos lá, gente? Mãe Lucinda! Mãe Lucinda! Mãe Lucinda! Mãe Lucinda! Viva a rainha do bonde do lixão! Calma, gente, se organizar tudo direitinho, tá? Vai todo mundo tirar foto com ela, nós vamos ter horário nobre e horário pro pobre. Ué, você virou uma subcelebridade! Super. Eu estou indo lá pra dentro dar uma descansadinha, tá? Porque esse negócio de celebridade mexeu muito comigo e eu quero fazer a coisa que mais me relaxa. É sexo? Não, masturbação. Porque eu sei, com licença, eu vou ressignificar o lixo na minha vida. Tá bom, querida? Muito no lixão. Só ela xixi. Pegou outra parada pra levar. Ok, vamos. Ai, vou poder agora virar um pouquinho no lixinho. Vai. Ô, Graça. Oi, querida. Desculpa, isso aqui é a casa da mãe Lucinda, não é da mãe Joana. Pode ir embora. Tá, não, não vou embora, não. Eu quero te dizer que eu não tô gostando nada dessa história de tu tá associando o lixão ao funicular. Se você não está gostando dessa história, volta pro sítio do Pica-Pau Amarelo. Mano. Sem contar que esse lixo faz mal pra sua saúde, né, amada? Amada, eu não pedi tua opinião, amada. Pega a tua opinião e enfia na tua saúde, tá bom? Ô, Graça, você passou de todos os limites. Não, não posso passar de limite nenhum, porque eles não me dão crédito por causa do meu nome sujo. Ah, e se tratando de sujeira, né? Tu tem lugar de fala, né, meu bem? É, a sujeira está no meio da minha sala. Sai, sai. Olha, pode calma. Olha aqui todo mundo, cara. Graça! Faz putinha, vai. Sabe o que é, Brit? A minha paz é igual a minha calcinha. Eu não deixo qualquer um tirar a minha. Calcinha, não usa mesmo! Mãe. Essa raba é silicone! É uma rabarinda, né, mãe? Mãe, eu tô brincando aqui pra não pensar no que eu tô chateada, sabe, mãe? Tô muito chateada. Por quê, filho? Ah, eu dei um ultimato pro Vilso. Você matou o Vilso? Mãe. Não, se bem que com aquela cara, filha, tu tem habeas corpus. Para, mãe! Não é nada disso! Eu disse a ele que se ele não parar de ficar te apoiando nessa ideia maruca de ficar de mãe Lucinda, eu vou terminar com ele. Então termina, querida. Porque eu duvido que ele vá sair do meu lado, tá bom? Porque ele não é maluco. Ah, é? É. Então vamos ver. Faça as suas apostas, tá vai, bom? Que a gente vamos ver. Vamos ver, sim. Vamos ver. Vai, começa o combate. Kakika, bate, bate. Eu vou te dar-lhe um fight de bumbum. Para, mãe! Oi. Não escuta a Brit, tá? Ela tá querendo destruir com a minha carreira. Não, dona Graça, isso aí é charme da Brit. É porque ela não tá suportando o peso de ter uma mãe famosa igual a senhora. Então faz dieta, Brit. Por favor. Pelo amor de Deus, você tem que escutar a sua mãe. Ah, tu quer que eu escute? Então escuta essa, tu. Acabou! Língua pra fora, vai, tesão. Quero te abraçar, quero te beijar. Te desejo noite e dia. Quero me... É, sol maior. Quero me... Eu te desejo todo dia. Quero exorcizar todo o chão da vida. Ah, tá que porra. Que susto, que susto, vamos parar com essa fitaria aqui dentro.
da força da minha casa, hein? Nossa, queria ter força pra tirar essa imagem da minha cabeça, sabe? Olha, sinceramente, duas empata vocês. Olha aqui, então pronto, empatou o jogo? Vambora, cata teu rumo. Ô, sogrinha, não, vai. Eu vou ter que te explicar. É porque eu não posso ficar sozinho com o Brit, entendeu? Que aí eu ficar sozinho com o Brit. Foi me dando um negócio, tesão, né, Brit? Tá, ah, é, deu tesão? Sim. Subiu o peruzinho? Então sobe a escada da tua casa. Tá bom? Vai lá pra casa, tá? Vocês casaram, vivem aqui? Que isso? Querida! Que casaram, mó Itamaruca? Que acho que eu e Vilso, a gente não somos casados. A gente somos ajuntados. É. Não é? Uhum. Que acho que a gente se amamos, querida. E quando a gente se amamos, a gente não precisamos de papel. Querida, até minha bundinha precisa de papel. Falar nisso, mãe. Te dá um toque, tem que trocar esse papel higiênico do banheiro. Tá deixando a minha pele pinicada. Ai, eu comprei o papel áspero pra pinicar minha bundinha. Você gosta? Eu gosto de ficar pinicada. Qual que é o problema? Não está satisfeito com a porra do papel da casa? Vai pra tua casa e compra uma porra de um papel de folha dupla. Nossa, aqui vai ser assim, ai, que fofa! Que hora? Mãe, tive um insight. O que que é? A Brit podia ser essa noiva que a senhora tanto sonha. Mas aí não é sonho, é pesadelo. Mãe... Talvez, Brit, não é de todo ruim, não, hein? Brit, olha pra mamãe. Olha pra mamãe. Porra! Porra! Que, mãe? Ah, vai com calma, cacete. Eu acho que ela podia ser assim. O que, que é que eu tinha? Ela tem potencial. Hã? Agora tu não... Agora aqui, tu não se incomoda de tu casar ao invés de estar com o véu? Tu botar um capacete de MDF? Pelo amor de Deus, você não vai fazer nada de mal pra minha filha, tá? Não. Você não vai encontrar uma outra Brit. Não vai mesmo, tá bom? E um homem sem mulher, nem corno ele consegue ser, tá bom? Ô, sogrinha, olha pra mim. Eu sou, eu sou vesguinho de amor pela Brit. Ai, meu Deus, eu tô tão nervoso, Eu tô até com medo de fazer cocô na calça. Para! Não vai sujar a roupa. Mãe, trouxe o arroz pra jogar na noiva, né? Você tá maluco com o preço do arroz, porra? Se alguém jogar, o cato. Que isso? Sonaira, tu não pode me dar um abracinho, bro? Não! Não me abandone. Mãe. Oi, oi. Quem é essa mulher que você chamou pra fazer cerimônia? É a Sirlene. Sirlene? Ela é do ramo? Não, é de Ramos. Ela é do piscinão, mas ela fez muita sua figuração em casamento da Globo. Tá apropriada pra fazer, né, Sirlene? Tá ok, não vai me... Ai, por tá. Favor. É o casamento da minha irmã? Por favor. Tá? Nossa, aqui vem Brit. Vem Brit, sai da minha porta. Aí, boa noiva, noiva. Meu Deus. Ai, meu Deus! Meu Deus! Minha filha! Chegou, minha filha! Vamos lá! Mas você pegar ela, você vai pegar ela! É minha filha! Ai, meu Deus do céu! Ela tem igualzinho uma balinha de coco! Ai, minha filha! Tá linda! Meu Deus do céu! Ela tá linda! Se eu vejo no jardim, eu pensava que era despacho de Corme Damião! Nossa senhora! Eu tô muito emocionado, gente! Ô, Brit! Eu também, Brit! Olha, você é a noiva mais... Me faltou palavra. É linda que diz, linda. É teu dia. Importante que é teu dia. Toma filha. Minha filha, papai tá muito emocionado. Calma, pai. Olha teu coração. Hoje é dia de festa. Tá bom, minha filha. Ai, marido. Ai, eu preciso dizer uma coisa olhando nos teus olhos. Pode falar. O que você quiser? Tu foi o meu primeiro homem. Ô, Brit, e você também, tirando Edith, Afrodite e... Como é que é o nome da outra? É, Judite. Você também foi a única mulher da minha vida, Brit. Mas tem gente corajosa nesse mundo, ai, né? Ai, bora começar? Ai, que Ih, vou ser rápida, hein? Preciso do mercado ainda. E outra? Não, vamos. Tem alguma coisa contra esse casamento? A hora é agora. Eu tenho. O quê? O que é isso? Eu tenho. Você conhece? Sumira? Ele é meu namorado. Ai, meu Deus, minha filha!
Britney! Mãe! Britney! Agora você tá aqui, né, seu cão? Fazendo essas merdas com a minha filha, agora tá aqui, cão! Não! Não! Brit! Cunhadinha, por favor, acorda, cunhadinha! Pega um espelho. Um espelho? Pra quê? Vai depilar minha Chewbacca, porra. Pega o espelho, todo mundo vai pegar a porra do espelho. Eu vou pegar, calma aí. Brit, né? Ainda bem que espelho. Brit, olha aqui, filha! Filha, ah, olha... que mulher maravilhosa! Graças a Deus. Porra, reconheça a minha cria, cara. Tá tudo bem contigo, meu amor? Tá! Tô bem, sim! Tô bem pra te dar uma porrada pra te matar, seu corno! Ei, filha! Ai, eu tô muito chateada! Brite! Oi, a corna aqui é você, tá? Só vai deixar isso claro. Mas olha aqui, vocês vão ficar se matando aqui, que eu vou lá fora. Eu vou lá fora depenar uma galinha. Isso, só um xoxinho. Vai, mãe, depena essa galinha. Eu vou depenar, cara, vai, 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 vai. Ah, ela vai ver que com filha minha não brinca. Gosta, não aí. Pode brincar com filha minha. Tá, xoxinho. Esse risole é contado, tá bom? Que horror, não. Que história é essa, Toco Vilso? Pergunta pra ele. Não, pergunta... Ó, tu não faz a maluca, não quer... Aqui a dona do hospício tá aqui, hein, porra? De onde tu é, hein, garota? Que eu nunca te vi por aqui. De onde que tu é? Eu sou neta da Conceição de Churrasquinho, porque... Ah, família das piranhas, né? Que aquela ali também gostou uma espetada na carne, né? Que história é essa, Toco Vilso? Pode falar. Querida, desculpa. Eu só falo com o Vilso. Ah, é? Então pode ficar tranquila que eu tô com... O meu chinelo tá com uma procuração do Vilso. Tu quer falar com ele agora? Tu quer? Quer? Ai, maluca! Maluca, tu vai ver só, putona! Tu vai ver só, sua putona! Tu vai ver só, porra! E se Lelê, eu mandei tu correr, porra? Volta aqui, vai ter casamento. Calma, calma. E tu vai pra porra também, canário? Ah, pra porra. Deu, hein? A porra da música tu não botou na hora certa, vai querer agora tu... Porra! Pitei toda pra você! Sabe qual é? Você não vale nada, Wilson! Não, isso daí não vale nada e não merece troco, esse puto, tá bom? Ô, gente, pelo amor de Deus, não faz isso comigo, não, gente. Na moral, anda logo essa guiça, não que vai ter um pranchador na tua orelha, ô palhaço. Ô, Brit, me perdoa, Brit, pelo amor de Deus. Foi só uma puladinha de cerca, me perdoa, Brit. Então é verdade, tá vendo? Isso é verdade? É. Ele traiu mesmo! Ele é verdade! Meu gerro! Você pisou na bola! Que decepção, meu gerro! Olha aí, amor, assim! Ó, gente, é que eu tive um momento de fraqueza. Sabe, eu fraquejei, mas... É, tu fraquejou, mas agora você tá fortinho. Tu tá fortinho pra tomar umas porradas, seu safado! Gente... É isso mesmo! Explica tudo, porra! Posso explicar? É claro! Então senta aí, todo mundo que eu vou explicar. Senta aí, todo mundo que eu vou explicar. O negócio é o seguinte, eu e Brit, nós tínhamos brigado. Você lembra, amor? Nossa, teve aquela briga. Eu lembro! É que a gente quer que eu torcia pra Juliette e ele pugiu. Aí a gente brigamos. Foi. Aí eu fui no sacolão comprar um quilo de laranja. Ah. Beleza, tava descendo... Tal, com a sacolinha de laranja. De repente, a sacola rasgou e quebrou. Não. Aí as laranjas desceu o beco, tudo rolando. Niki, eu baixei pra pegar uma laranja. Quem que veio no rumo de minha vista? Quem? Zomira. Como é que ela chama? Zomira. Eu não lembro nem o nome dessa mulher. Tu é sonso, eu não aguento isso. Niki, eu peguei uma laranja que eu olhei aqui, que ela olhou aqui, que nós olhou um pro outro, ela foi e me beijou, e ela nem beija bem, a língua dela é dura igual esse pau. É dura igual o meu soco que eu vou dar na tua cara e vou te arrebentar. Olha, Wilso! Que arrependimento, olha, eu me arrependo de cada cistite que eu tive por tua causa! Nossa! Também não... Olha, Wilson, vai embora daqui, vaza! Calma. Vaza! Marco, tira ele! Calma, não chora também, porque me corta o coração ver homem chorando, sabe? Mas quer um conselho, Wilson? Vaza, sério mesmo, respeita a minha irmã. É sério? Uhum. Não, você errou feio, dá licença, não. Vaza, rapaz! Vaza, rapaz! Por favor! Sério, vaza, rapaz! Foi muito feio que você fez, Wilson! Isso não é certo, na boa, na boa! Certa. Ô, Brit! Oi! Vem cá, deixa eu te falar um negócio. Fala. Bem-vindo ao clube, cunhadinha. Ô, na boa! Não piora as coisas, não, bro. Eu não tô falando com você! Eu não tô falando com você! Respeita meu drama, cara! Gente, vamos ficar... Para com isso! Onde é que tu foi, Graça? Eu fui lá na casa da piranha da avó da Zumira, que também é piranha. E aí, o que aconteceu? A Zumira estava querendo... Porque a avó dela... Ah. Manda ela embora. Ah, não. Aí ela queria se encostar no Viu, sua putona, pra poder ter uma casa. Tu acredita? Sim, vergonha, cretina, igualzinho você, né, Mahara? Como é que é, Sonara? Não, gente, peraí. Pera um instantinho também, né? Não, a gente também temos que ser justos. Tá César, o que é de César? Quem é César? O rapaz lá da esquina.
Não, gente, essa mulher não tem nada a ver comigo. Ela não tem compromisso comigo, eu sequer sei quem era. Agora, Wilson não. Wilson assumiu compromisso comigo. Ele que é pirata, ele que é safado. Ah, sororidade se chama isso. Não, que lucidez. Ah, não, eu gosto do discurso. Não desgosto do discurso dela, não gosto. Gosta? Concordo. Uhum. Mas acho que essa aqui nunca traiu também, né? Pois é. Pois é, né, Mahaia? Não, não, o próprio Moacir mesmo. Nossa, tinha uma época que ele tinha balas arranhadas, de tanto que pulava cerca. Que isso? Não precisa de mentir. Não, olha, quando a gente é novo, tudo bem, mas depois a gente perde o pique, não é? Ah, é, que aí vira pique e esconde, que é pra achar, porra. Entendeu? Ai, gente, agora olha só, eu vou falar uma coisa que é bem verdadeira. O perdão liberta a alma. Mãe, que frase linda! Se você trair, diz alguém, saibas que está dando a oportunidade de quem tu trair, diz, de te trair, diz também, de adquirir, diz um chifre. Porque a traição é quando tu plantas, tu colherás. Que traição plantardes, colherás traição a ti. Nossa, eu cheguei a ficar... Eu tentei organizar aqui na minha cabeça. Mas bonitas entendi. Palavras, mãe, deixou a sua filha mais... Ah, pronto! Ah, é pronto! Olha que hora de palmas! Não, deixa ele chegar perto não, de mim! Não, calma! Vamos proteger. Não chega perto de mim! Vamos proteger. Com licença, família Meneghel, eu não vou entrar nessa energia da raiva e do sabe, Brit, eu não vou, porque eu acabei de voltar de uma celebração linda do Pablo Fábio de Mello. Aê. Entendeu? Falando muito sobre a família, sobre o amor, sabe, Brit? E eu não vou entrar nesse tá vendo? Hoje. Eu só queria falar pra vocês aqui, família Meneghel, Bravanel, Bequer, Meganel. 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 Que o negócio é o seguinte, meu coração tá destruído, igual a reputação de Maico aqui no morro. Gente, que é isso? Eu quero provas. E é por isso que eu vim te pedir, perante a Jesus Cristo, aí, eu vim pedir seu perdão, meu amor. Você me perdoa. Pensa. Pensa bem, Brite. Não, perdoa. Mas aí depois não esquece de colocar o chifrinho que vale a pena. Pronto. Você me perdoou, Brite? Tá, com a condição de você me prometer que você não vai mais mijar fora da latinha. Que isso, Brite? Eu já dei um bicudo nessa latinha, sabe? Nossa, eu não vou fazer merda nunca mais na minha vida. Vai, perdoa. Perdoa? Eu te perdoo. Oi, gente. Oi, gente. Oi, gente. Oi. Oi. Olá. Dá licença. Toda. Por acaso, vocês sabem onde moro Pará? Eu sei, mas tu é o quê dele? Ex-mulher. Eita, porra! Meu Deus do céu, quando a ex-mulher volta é igual Serasa, tá querendo cobrar alguma coisa. Sabe o que é? É que eu tô com um filho de 3 meses lá em casa e o Pará é o pai. Não, meu Deus. Fica assim, não posso ser super. O que é isso? Não chora, não. Não chora, eu consolo você, vem cá, chora. Eu consolo você, vem. Que isso? Nossa, uma vontade do nada de fazer um filho. Mãe! Acho que eu desisti. Presta atenção, tu sabe o que aconteceu? O que que houve? Ah, não, o que que... Ganhou no bicho ou fez a harmonização facial? Mãe, claro que não, acho que eu não preciso, já sou harmonizada. Tá, ok. Mãe, tem uma bomba pra ti. Ah, não, Selminha, tiraram o lixão... Não, né, mãe? Isso aí só em outra encarnação. Senta aí. Sentei. Fala logo. Você vai sentar a mão na tua cara se tu não me contar. Então, mãe, preste atenção. Tô prestando. Tem uma mulher na comunidade falando que é ex do Pará e que nasceu um filho dele. Como é que é? Ah, como é que é a criança? Eu não sei, que acho que eu não vi fotos. Olha, tu não me tira do meu juízo, Brito. Como é que eu vou tirar do juízo se tu nem tem juízo, mãe? Mãe, o negócio é sério, querida. O negócio é muito sério. O relacionamento da sua filhinha queridinha, doninha nada daquele sarãozinho de merda, está por um fio de explodir pelos aires, querida, com essa bomba. Não, não se preocupa não, querida, com bomba, tá bom? Eu já fui desarmadora de bomba. Ô, mãe, tu já foi desarmadora de bomba? Querida, eu trabalhei no Tropa de Elite. Vamos, para, eu te esqueci. Bom, mas tu mantém a calma, tá? Mantém a calma. Ari, mãe, vem cá, deixa eu te falar. Ali, é aquela mulher aí que tá tentando destruir o casamento do Maico. A ela? Cadê a piranha de rua? É ela, a piranha de rua? Mãe,
conversa amistosa. Não, tem conversa amistosa, não. Olha aqui, desculpa, tá? Eu nem te conheço, eu não te devo satisfação da minha vida. Ah! A galinha tá querendo cantar de galo, vai cantar no The Voice mais, que tem idade. Ei, vai começar o combate, hein? Agora vai começar o combate. Kika, kika, bate, bate. Hoje vai rolar o fight. Bum, bum. Machucou. Gente, não, sério mesmo, na boa, hein? O que que tá acontecendo aqui, gente? É, não tá acontecendo nada não, Mike. Só apareceu a ex-mulher do Pará com um neném recém-nascido de 3 meses e tá tudo de boa. Gente, Sonaira. Vem, irmã, vem. O quê? Calma aí, calma aí. O que tá acontecendo aqui, gente? Pelo amor de Deus. Olha só. Calma, Cunha. O malandro vai ter que assumir isso, ó. Que malandro? O malandro era o príncipe da Xuxa, o Sérgio Malandro. Por favor, o Pará é trouxa mesmo. Peraí, como é que é? Como é que é? Eu escutei bem. Pará é o quê? Trouxa. Jaciara, o que é que tá fazendo aqui, mulher? Olha, sabe o nome. Oi, Pará, tudo bem? Oi. Então, eu vim te avisar que eu tô com um filho e você é o pai. O quê? Filho meu? Gente, dá pra ver que essa piranha tá mentindo. Não, eu senti sinceridade nela, hein? Ó, inventar filho é coisa séria, hein? Olha aqui, eu não tô inventando nada não, tá? E você, Pará, você vai ter que assumir, tá? E você vai ter que sumir, né? Porque eu pago mototáxi, então tu vai tomar no teu funicular, hein? Então vambora. Peraí, gente. Eu sou sujeito, homem. Se o filho for meu, claro que eu vou assumir, ó. Ah, não, esse eu não aguento. Escureceu tudo aqui, gente. Segura. Eu acho que ele colocou a gente, assim, no lugar certo, mas assim, a gente não sabe por qual motivo. Eu sei. É a disputa que é mais feio. Para, mãe! Para com isso! Reflete, cara! Olha só essa proposta divina! O cara lá de cima, ele colocou uma sócia no meu caminho! Que ódio! Pra gente trabalhar e prosperar! Prosperar sentada, palhaça, que tu não vai! Eu não quero você envolvida com essa mulher! Se você se envolver com essa mulher, Brite, a tua vida vai atrasar de um jeito! Ai, mãe! Que isso? Ah, a tua sorte. Tua sorte que veio pra meu celular. Que agora que. Meu Deus, é bombinha. Ele mandou uma foto, eu não entendi. É o filho do Pará! Ah. Ih, sério? Eu não quero nem ver, nem me mostra. Deixa que eu quero ver. Não me mostra. E daí? Ué! Mas o moleque tem olho puxado! Como é que é? Ué, gente, isso significa o quê, então? Significa que Pará é corno, hein? Ah, achei. Esse filho aí é do Zé da pastelaria lá, do corno. Não, agora fiquei bolado. Não, deixa que eu te desembolo, então, amor. Eu sabia que você não ia me decepcionar, docinho. Maico! Lindo. Ô, Maico, assim, diante dessa circunstância toda, pô, Maico, me dá a oportunidade de trabalhar no teu salão fazendo sobrancelha. Jamais, querida. Jamais. Maicon. Paul, você, o que é que custa você dar emprego pra tua irmã? Jamais, querida. Jamais, tá, mãe? Não vou dar. Maicon, desce teu troninho, hein? Que não é porque você é a primeira dama do morro que você não pode fazer isso. É, que Bibi Perigosa só existe uma. Que foi Juliana Paz, que inclusive é minha sósia. Tá bom? O quê, mãe? Querido, eu fui escalada a fazer Bibi Perigosa e falei, não, dá pra Ju, porque eu sou amiga dela, ela tava precisando. Tá bom? Eu fui chamada a fazer várias novelas, querido. Eu fui chamada a fazer Serena, que era Priscila Pente. Tá bom? Não fez por quê, dona Graça? Por que a Priscila tava precisando? Eu fui chamada a fazer a Bruna Surfistinha de Débora Seco. Tá? Ah, não, tô cansada. Vem mais um em 99. É isso, chega. Nossa, que viagem, mãe. Que viagem. Ô, docinho, para de jogar duro com a Brit. Deixa ela trabalhar lá no salão. Tá bom, vou só porque, parasitinha, você que tá pedindo, tá? Brit, tudo bem, você pode trabalhar lá durante 3 meses como experiência. Tá, Maicon, tá bom, eu aceito. Que achei que eu sou profissional, mas eu sou humilde, eu aceito começar por baixo. Então tá bom. Não, eu também. Eu sempre comecei de baixo, sabe? Eu também gosto de começar por baixo. Eu comecei de baixo da escada do trem de Japeri. Ih, vou até sentar pra escutar essa história. Ai, não, eu era nem não. Uhum, eu tinha 23 anos. Eu conheci o maquinista, o Haroldo. E aí ele falou, poxa, vamos fazer um filho. Eu falei, porra, tamo de bobeira. Eu falei, tá com o teu treino na minha plataforma. Aí ele fez, piuí. Tic-tac, tic-tac. Meu Deus do céu!
Amor, mas você tá irreconhecível. É ótimo, que a Brit irreconhecível gera engajamento. Ué, e se eu for reconhecida, eu gero o quê? Estranhamento. Ah, muita graça, para. O negócio é o seguinte, eu fiz um curso de fotografia e eu vou captar toda a essência da beleza de Brit, né, Brit? Tá, captura e deixa guardado no lugarzinho. Vem que eu digo. Aí. Vai, agora falando sério, essa sacola aí. Recebidos, querida. Pra mim? Isso tudo? As sacolas, sim. O que tá dentro que eu vou tirar pra mim. É... Quê? Isso aqui não lhe serviu. Caraca, que não me serviu? Por que não lhe serviu? Senta aí que eu vou falar um negocinho pra você. Senta, vocês dois. Ah, já vem discurso. Não vai ficar... Oh. Se não lhe serviu, não lhe servido está. Mateus, versículo 7. Gastou mais tempo sentando que era varando. Ah, mãe, me poupe. Vamos lá fazer nossa coisa. Não me responde não, hein? Eu estou com meu marido. E eu tô cagando pra tu e pro teu marido, porra! Já entra no clima que a gente tá fazendo ensaio. Ensaio fotográfico, isso. Eu fiz o curso, peraí. Onde é que liga? Peraí que eu sei. É aqui. Isso, vamos lá. Isso, nossa senhora! Olha! Tem que até trocar aqui o cartão, que é uma foto pra cada cartão. Isso. Bom, essa pose tá bonita demais. Que isso? Olha a cara. Ô, Brit, tava reparando aqui, você tá igualzinha àquela atriz Ellie Roche. Ela também já fez um ensaio no lixão, sabia? É mesmo? Ô, garoto, mas tu sabia que todo mundo fala que eu sou a cara dessa Ellie Roche? Eu também acho, amor. Tu acha? Eu acho. Vai, vou fazer outro. Mas olha só. Tu acha uma boa ideia mesmo a gente fazer esse ensaio fotográfico aqui no lixão? Mas é claro, meu amor, é claro. Eu não sei. Sustentabilidade gera engajamento. Engajamento gera sustentabilidade. Vamos passar pra privada? Vamos. Mas esse negócio que tu varou aí, card que gera sustentabilidade? Card que, meu amor? Agora a gente vai focar no seu talento, entendeu? Pra sustentar nós dois, entendeu? Faz aquele olhar 43. Isso. Nossa, Brit. O que tu acha da gente fazer um Maria? Vamos fazer lá. Eu gosto daquele cantarico, que eu acho que pegando a fachada que tá... Mas, amor, deixa eu te falar um negócio. E aquele teu trabalho do negócio das mídias sociais? Pedir demissão, amor. É melhor focar agora, entendeu? No seu conteúdo. Então... Se não, bicho... A internet hoje não tá perdoando ninguém, não, meu amor. Ô, sogrinha. Fala com a sozinha. Quero te falar um negócio pra você aqui. Os haters tá tudo falando que Brit é feia demais na internet. Quem é esse? Eu vou meter ele a porrada nesse hater. Por que o Messi fala assim da minha filha? Você acredita? Eu não quero que eles falem. Eles não têm o direito de falar assim da minha filha. Porque quem ama o feio, bonito lhe parece. Tu sabe disso. Sei. Tu ama a Brit, nem por isso acha ela bonita, mãe. Porque coração de mãe não se engana, tá, sua ingrata? Ingrata? Eu por quê? Porque depois que você se envolveu com o Pará, com o dono do morro, você fica aí, só vem aqui pra encher meu saco. Mãe, menos drama, viu? Gente, parece que já estão fazendo meme com as fotos da Brit, tadinha. Mas, meu Deus do céu, mas isso viraliza, não viraliza? Estão falando que ela é tão estranha que só pode ser um vírus. Não é certo fazer isso com a minha filha, esses putos... Olha... Tô acreditando nisso, viu? Nessa mãe. A culpa é tua. A culpa é tua, seu puto. Eu falei, você vai fazer as fotos? Faz as fotos com cuidado. A Brit precisa de uma luz especial, precisa de uma coisa. Aí foi querer fazer com 4K, quando na verdade tinha que ser 4 km de distância. Olha a foto aqui, ó, sogra. Olha a foto aqui, ó. Você acha que é fácil pra mim? Olha, sogra. Eu fico chateado quando alguém vira e fala que minha mulher é feia. Eu não vou nem te criticar que tu tem lugar de fala, tá? E eu vou falar uma coisa pra você. Fala. Eu tive uma conversa séria com o Brit. Ela não tá querendo ser influencer, mas não, hein? Não, não faz. Ela ficou traumatizada, ela não quer ser, não. Meu Deus, eu fiz parceria com o morro todo, gente. E agora, Brit? Isso. Jamila. Disfarça. Aí tava vendo, vai que eu cola. Oi. Vim cobrar meu publi post. Tem de cobrar da Brit, né? Que é quem tá fazendo trabalho. Tá, mas e cadê a Brit? Tá aqui, guardei aqui dentro. Pergunta, né? Eu não sei que... Ela tá com febre. Febre. Ai, tadinha. É, tadinha. Então você pede pra ela melhorar logo, tá, Graça? Eu quero meu anúncio. Tá bom. Eu não tenho cabelo. Vagabundo. Eu vou furar uma banda da bunda dela pra ela ficar capenga de bunda. Que isso, Brit? Que isso, Brit? Cansei de você!
Eu falei, pra vocês, a Brit não serve a ser influência. Porque a única coisa de influência que ela tem é a gripe, influência. Dá licença. Dá licença, hein? Tô entrando, Graça. Aí, ó. Aí, ó. O que foi, Graça? Você tá bem? Péssima. Ai, me acometeu uma febre. Eu sou com uma febre altíssima. 42 graus no subago. Gente, mas eu pensei que quem tivesse com febre fosse a Brit. E é, ela sim. Diz que é super contagiosa, né? Essa gripe. Que loucura. Febre. Bom, eu só passei aqui pra deixar esses remédios, tá? Que o Cláudio da farmácia pediu pra entregar. Como é que o Cláudio sabe que... Ai, ai, ai. Como é que o Cláudio sabe que a Brit está com febre? Porque a Jamile contou. Que fofo. Hoje em dia é tão raro alguém dar alguma coisa de graça, né, gente? Uhum. Que isso? Tu não olha pra tua mãe? Eu vivo dando de graça. Às vezes eu cobro um auxíliozinho só pra passagem pra voltar pra cá. Só um minutinho, Geraldo. Eu vou lá agradecer o Cláudio, tá? Ah, sim, meu Deus. Fala, gente. Bom. Mas a Brit vai ter que pagar, tá, meu bem? Ela vai fazer o pub brush. É... Assim for possível, porque no momento ela tá um pouco... Calada, né? Calada. Por que você tá calada, Brit? Ô, Geralda, deixa eu explicar uma coisa pra você aqui. A minha cliente está poupando as cordas vocais. Eu espero que ela não poupe demais, né? Porque eu quero bombar aí no stories de vocês. Ok, querida, então passar tá. Bem, tá você bom? Você também. Tá bom? Tá. Tá, vai pra porra, então. Ai, vou te falar, viu? Sogrinha? Oi. Vem cá, vamos ter conversa séria aqui. Fala. Negócio seguinte. Os haters traumatizaram de verdade a Brit, hein? Ela perdeu a voz mesmo. Perante a Jesus Cristo. Meu Deus. Ela tá sem voz. Mas será que eles não estão vendo, Wilson? A maldade que eles fazem, esse hater, ele tá acabando com a vida de um ser humano, ele não se preocupa. Você não sabe? Pelo amor de Deus, gente. Ô, Brit, vamos fazer esses pobres, vamos, mamãe, vamos. Hã? Pra que você gastou? Pra que gastou uma cartolina pra escrever não, Brit? Podia fazer com a cabeça assim? Que nós que é pobre, nós já aprendeu não desde pequeno. Tu fala, mãe, me dá um iogurte? Não. Mãe, queria um tênis novo? Não, porra, não tem dinheiro, não. Gente, vocês não vão acreditar. Os comerciantes do morro estão tudo aí fora na porta. Meu Deus do céu! Eu lavo minhas mãos, Brit. Lava, lava com álcool gel, que é bom álcool você ter. Calma. Ai! Cuidado, cuidado. Devagar. Meu Deus, um monte de gente. Eu falei, devagar, gente. Meu Deus. Nossa, vocês estão indignados. Meu Deus. Ô, Graça, é o seguinte. Eu quero os meus direitos, ok? Ou a Brit faz o public post, ou você vai ter que pagar a cerveja, você vai ter que pagar o salgado. E você vai ter que me pagar também. Eu quero o publi da minha lingerie. Não vou fazer. Não, aquela lingerie, ela me cravou inteira aqui dentro. Ela era muito grosseira. O fio não era fio dental. Não, não, não. Eu quero saber o seguinte. E o sutiã? Hein? Como é que fica o sutiã? Frouxo, né, minha mamila? E por que você está usando, meu bem? Porque eu faço com o meu marido, falta de opção. Chega, Graça! Ok, gente, eu vou ter que jogar limpo com vocês, porque eu detesto mentira. A Brit vai ter que dar uma pausa na carreira. Carreira? Que carreira? Querida, a carreira que eu vou te dar se você continuar debochando da carreira da minha filha, ô, tá mãe, bom? Mãe, mas ela tá certa, porque a carreira da Brit não tá lá muito boa. Ela só tem um seguidor até agora. Querido, todo mundo começou pequeno. Você acha que a Juliette começou com um seguidor e hoje é o mundo. E quem era esse seguidor dela? A mãe dela. Ah, é, então é você que tá seguindo a Brit? Não, o Wilson. Caraca, mãe! Que acho que tu não tá me seguindo? Ela falou. Que eu tô na novela. Meu, ela falou. Eu tô te falando. Meu Deus, ela falou. A voz voltou, Brit. Meu Deus, ela voltou do nada. Ela voltou do nada. Ai, pelo amor de Deus. Não sabe o que falar disso. Oi, olha eu. Porra, dupla, porra, dupla. Pelo amor de Deus. Olha aqui, já que você voltou a falar, você pode voltar a engajar, tá? Mas eu já falei que eu não quero mais engajar. Estão querendo passar a gente pra trás. Ah, então vamos resolver essa situação. Bora chamar a polícia, né, não, gente? Não, pelo amor de Deus, a polícia não, Jamile, pelo amor de Deus, a polícia não. Não, deixa eu chamar a polícia que eu dei um tesão e me fardar. Que isso, mãe? Polícia não, mãe. É minha fantasia. Pelo amor de Deus, então volta pra realidade. Se a polícia baixa aqui, pode dar complicação pro meu mozão, né, mãe? Olha só, Maico, eu não quero dar uma complicação
coração aí pro teu mozão. Ai, gratidão, mas... gratidão. Só gratidão. Mas também não vou ficar no prejuízo, não. É, nem eu. Não, pode deixar comigo, pode deixar que eu resolvo. Ele é o saco. Eu vou pagar os comerciantes, entendeu? Que ficaram sem o publi. Eu tenho um cofrinho. Vou pagar isso com o meu cofrinho. Ué, que? Não, eu não me importo de tu usar o cofrinho. Agora você... Se a Brit não é careta, hein? Ih, dona Graça. A senhora tá por fora. A Brit já maratonou comigo todos os episódios de Verdade Secreta, não foi, Brit? É. E na hora do Vucu Vucu, ela é minha índio, né, bicho? Eu vou lá então pegar meu cofrinho, beleza? Melhor, melhor. Pegar agora meu... você vai pegar teu cofrinho e faz depilação, tem cera fria. Ai, ali, para, tá? Mãe! Ele tá falando do cofrinho dele, que ele guarda essa economia! Vamos sentar, por favor, que eu vou dar uma explicação tá, pra vocês. Vamos sentar. Vamos catar um lugarzinho, sentar. Vamos. Porque eu não entendi porque vocês quatro de trás não abriram a boca. Mas estão indignados.